Existem 10 sons cardíacos que podem ser letais para o seu paciente quando você ausculta ele. Se você não identificar, pode ser letal de maneira aguda, subaguda ou até crônica. E você vai aprender nesse vídeo um desses 10 sons aqui. Eu vou falar para você sobre a insuficiência mitral. A insuficiência mitral, você vai auscultar o seu paciente lembrando dos focos, tá? Então a gente tem o foco aórtico no segundo espaço intercostal à direita, o foco pulmonar, o foco tricúspide e o foco mitral, aqui no quinto espaço intercostal. Quando você pega o seu estetoscópio, vamos lá, vamos auscultar esse nosso paciente e você coloca o seu estetoscópio no quinto espaço intercostal, na linha M clavicular à esquerda, você ouviu esse ruído. E o mais importante é que quando você foi andando para o lado da axila, você também ouviu o ruído, tá? Você ouviu com uma irradiação para a axila. Você auscultou aqui próximo da região da axila e você ouviu também o mesmo ruído. Então a gente está falando de um ruído, pelo que você já identificou. A gente tem B1, o ruído, e B2. Então, em quesito de tempo, ele é um sopro sistólico. Em quesito de topografia, ele é mais presente, ou seja, ele é mais intenso, e aí, digamos que você auscultou em todos os locais e ele ficou mais intenso no foco mitral, ele é mais intenso na topografia do foco mitral. Em questão do timbre, a gente está falando de um sopro que tem um timbre mais agudo e também que não abafa B2. E nesse paciente especificamente, que tem uma insuficiência mitral, eu não te falei a clínica, né? Mas eu vou te falar aqui agora. A clínica é um paciente jovem, usuário de drogas endovenosas e que começou um quadro de dispneia aguda, febre há 7 dias e nas bases pulmonares, então olha só essa correlação. A gente falou de som cardíaco, vamos falar de sons pulmonares. Nas bases pulmonares, você ouviu um ruído adventício, que foi este daqui nas bases do pulmão. Vamos lá? Vamos escutar? Bilateralmente você auscultou crepitações finas nesse paciente que tem um sopro de insuficiência mitral, pelo que a gente falou. Então, muito provavelmente, esse paciente, essa válvula mitral não está sendo competente, justamente ela está insuficiente, fazendo com que tenha uma congestão pulmonar como consequência. E eu falei para você que esse paciente tem febre, falei para você que esse paciente tem um sopro de insuficiência mitral e ele é usuário de drogas endovenosas. Então você tem que pensar que esse paciente possa ter uma endocardite, um evento agudo que está fazendo inclusive já evento de congestão pulmonar. A conduta para esse paciente, naturalmente, você vai ter que fazer uma avaliação do ponto de vista de hemodinâmica, respiratória, acesso venoso, fazer a investigação etiológica, mas de prontidão de fazer uma cobertura de antibiótico adequada. Você está vendo esse jeito de ensinar? Associando clínica, associando ausculta, imagem, como eu mostrei a imagem da endocardite para você no ecocardiograma, associando a diagnóstico, conduta e prescrição na prática. Esse jeito de ensinar é o jeito que eu ensino para os meus alunos a ausculta. Eu nunca ensino a ausculta de maneira isolada. E eu acabei criando um treinamento para você poder ter acesso e aprender exatamente desse jeito. Se você quer ter acesso a esse treinamento mais aprofundado, digita MACE aqui embaixo, MACE, para você poder receber esse treinamento, essa matrícula para poder aprender os outros 9 sons letais cardíacos, porque nesse eu te ensinei um. Tudo bem? Existem outros 9 que podem cair na sua mão, no seu consultório, no seu plantão, na sua UTI. Se faz sentido para você, eu estou te esperando do outro lado para você ser o meu aluno, a minha aluna e dominar os outros 9 sons cardíacos.